Cuidado com essa saída, Dudu. Sai com a guarda alta. Tem nada, guardinha alta. Vamos, chuta, chuta a perna dele. Ô, Dudu, chama ele no clinch, se ele aproximar, no, se ele aproximar muito, chama ele no clinch, pô. Aí, ó, olha essa guarda. Bora chutar, Dudu. Chuta. Isso. Dudu, tá facinho pra clinchar ele. Boa, chuta por fora. Colocou esse jab aí, termina com chute. Bora, Dudu. Ei, de novo, toda hora essas combinações. Termina com chute. Joelho ruim, deve ter machucado. Olha, Dudu, vamos entrar na luta. Dudu, 30 segundos. 30 segundos, o round tá parelho. Tem que. Acelera aí, Dudu. Acelera. Pega. Agora bota a mão e chuta. Concentra. 1 minuto. Concentra, Dudu. Sentiu. Pega. Linha de cintura dele. Pega a linha de cintura dele. Chama no joelho. Joelho. Dudu, chama ele no joelho, Dudu. Pega. Pega. Pega, Dudu. Pega, que ele sentiu. Boa. Continua. 10 segundos, bora. Ei. Acelera ele aí já, Dudu. Deixa ele recuperar, não. Vai, Dudu. Chama no clichê. Bora, não para não. Ei, não solta. Boa. Não solta. Boa. Vai cair, vai. Ei, pega a linha de cintura. Ele continua. Não para. Bora. Isso. Nossa. Bora, Dudu. Dudu, ele vai cair. Não para. Aí, ó, sentiu. Cadê o joelho? Respira. Pega ele.
pega, fica perto, cara. Já pega. Fica perto, fica perto. Pega, pega. Bora, bora. Bora, Dudu, bora, bora. Vamos nocautear, pô. Vamos nocautear, Dudu. Boa, continua, continua. Isso. Ei, ei, vai cair. Ei. Continua, continua. 10 segundos, pega.